Williams, é, os trabalhos que você fez no gospel também. Você tá alguns que foram vários, né? Sim, graças é, a Deus. Né? Fala um pouquinho, graças assim, como, como foi essa experiência, assim, alguns trabalhos que você fez no, no cenário Gospel. Sim, cara, é, na verdade, é tanta gente, mas não quero ser justo com ninguém, mas eu não poderia né, deixar de falar dela, que foi a Aishla, né? foi com quem eu fiquei dois anos, assim. e Foi um tempo incrível. Né, Kleber Lucas também eu acho que foi, foi de artistas gospel que eu fiquei um, um tempo assim mais tempo foram três né a Ila, Kleber Lucas e a Josiane também né? mais cara Álvaro Tito, Cláudio Claro Marquinhos Gomes, Leonardo Gonçalves né Davi Sassi Bruna Carla cara muita gente boa cara muita Legal. gente boa que eu, que eu trago comigo assim tem uma tem uma gratidão enorme tempo de muito aprendizado, muito amadurecimento e de ver assim coisas incríveis assim que o papai do céu fazendo né no, no meio das pessoas né através dessas pessoas também então que legal. muito bacana e cara e sempre aí pintando então tô vambora. na eu tô na área <laughs>